O Enzo vai jogar o avião. Vamos ver como que vai ser o voo dele. Tem que saber jogar o avião. Como jogar um avião bem bonito. O Enzo vai mostrar se ele vai voar. Olha, ele voltou. Ele é lindo. O Enzo mostrou a mãozinha dele de jogar avião. Enzo está arrumando o aviãozinho. Ulala! E o que voo? E voltou? Oi. Pego.